Fala galera, então, amanhã já tem horário marcado, né, a apresentação do zagueiro Bruno Viana. Então, às 14h30 na Flá TV, apresentação com pergunta dos jornalistas que cobrem Flamengo. Os jornalistas vão estar mandando perguntas para ele e também para o Marcos Braz. Logo após a apresentação do Bruno Viana, do zagueiro, Marcos Braz vai estar respondendo perguntas dos jornalistas que cobrem Flamengo. Então, um momento aí importante, reta final do Brasileirão, né? O Flamengo também começando algumas contratações. É, o Rafinha, é, ontem a gente trouxe para vocês em primeira mão aí que ele, ele falou naquele vídeo lá, uma, cantou uma musiquinha dizendo que falta pouco para ele assinar. Então, deve ser lógico que deve deve estar nas perguntas pro Marcos Braz, né? Deve ter alguma coisa com relação ao Rafinha também, como é que vai ser esse desfecho? Da negociação, da contratação do Rafinha. É, a gente tem algumas coisas aqui interessantes para passar para vocês. Muita choradeira. Uma matéria aqui do, do Cosme Rimoli no, no, no R7. Assim como o Milton Neves, como os outros todos lá falando besteira. Os jornais aí de São Paulo. Uma loucura. Os caras tão desesperados contra o Flamengo. E aí ele trouxe aqui. VAR salva o sonho do Flamengo pelo bi-brasileiro. Cara... É, chega a ser absurdo, né? A gente tendo aqui acesso à imagem, é, Eu inclusive postei aqui no Twitter ainda agora. Se quiser ir lá no Twitter, paparazzoRN, paparazzoRN com dois S, paparazzoRN. Vai lá, segue a gente no Twitter, é muito importante. E comente, porque eu mandei marcarem, né? Marcarem todos os chorões, todos os lacradores chorões que estão reclamando do gol do Gabigol. E olha aqui, inclusive a linha foi feita, né? A linha foi feita. E, e olha só, olha, olha a distância. Para que tanto choro do Baldaço e companhia? Né? Milton Neves. Jornal, rapaz, o R7. Deveria ser sério da Record. Inclusive Record que vai transmitir o Campeonato Carioca. Vocês deveriam ser sérios. Né? Permitir uma chamada como essa. Quem salvou o Flamengo foi o Gabigol. Foi o time que tá jogando melhor. Né? É uma vergonha isso. E aí, esse chororô todo, né? Quando o gol do Gabigol estava perfeito, legal, e lá no jogo do Inter, o próprio Vasco pedindo a anulação da partida porque o VAR não avaliou. Pô, estava descalibrado. Se tem alguma coisa que vocês não citam, é o jogo do Inter. Só citam o do Flamengo, sempre tentando depreciar uma vitória digna do Flamengo. Vocês são uma vergonha! Uma vergonha! Beleza. É, a gente passar aqui para vocês também é, a reclamação do presidente do Inter. Chororô tá imenso. Tá pior do que o Botafogo naqueles tempos lá do Cuca. Olha o que o presidente do Inter, o chororô que ele fez. Reclamando do gol do Gabigol, que a gente vê claramente que ele tá bem atrás da bola. Essa partida teve elementos extra-campo Quando se tem um pênalti que não existiu e o Cuesta ganha o cartão amarelo. Quando vimos no outro jogo um impedimento que me pareceu claro, vocês são ridículos. O Internacional quer jogar o seu futebol dentro de campo e fazer com que o resultado seja justo. Mentira, vocês ganharam com o VAR que não trabalhou. Erro de direito, Vasco tem o direito de reclamar e da, da anulação da partida. Absurdo isso. É direitos iguais para todos os clubes. Todos têm o direito do VAR. Absurdo. Ainda querendo tirar uma onda aqui, o, o presidente do, do Inter. Não vão aceitar de maneira nenhuma interferências externas. Esse é o nosso desejo. Né? Declarando aí o chorão Alessandro Barcelos, né? que completou falando o seguinte do VAR. A inter o Internacional não irá receber. Óbvio que vocês não irão, vocês foram beneficiados. São os mais beneficiados pela, pelo VAR. Né? Não irá fazer manifestação formal. O Árbitro tomou a decisão que havia decidido em campo. A imagem mostrou que o jogador estava na mesma linha. São discussões diferentes. Não existe não funcionar. Isso é parte da credibilidade do futebol. Mas a linha não foi decisiva no gol do Inter. Claro que foi! Ela é decisiva no do Flamengo, mas não é no do. Ah, pelo amor de Deus! É muito claro que o Dourado não está em impedimento. Então é muito claro também que o Gabigol. Isso é ridículo! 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 Vocês são ridículos! Tá? Pegar alguns comentários aqui dos torcedores do Flamengo, no nosso, nos comentários do, na, da nossa postagem no Instagram, até para a gente poder mostrar para vocês. Olha aqui, a Costa Natália, isso tudo é medo de domingo? Só pode ser, muito medo, né Natália? É tudo, isso tudo é medo deles. É, ela que está sempre comentando aqui, obrigado Natália, torcedora do Mengão. É, a Fox Tatu, que pouca vergonha. Time que não ganha nada é assim, sempre quer apelar. Desde 79, são 42 anos sem ganhar brasileiro. É obrigação deles, eu já falei. É obrigação, a obrigação é deles. Que não ganha 42, não sabe que ia é ganhar um campeonato há 42 anos. né o Flamengo é o atual campeão. Não tem obrigação de nada. Pelo elenco que tem, talvez. É... O Davi Souza, 77. O Diego também tomou um cartão amarelo, nada a ver contra o Vasco. Não jogou contra o Bragantino, prejudicou a gente. Gabigol foi expulso pelo mesmo árbitro, o mesmo árbitro que ontem estava no jogo do Inter contra o Vasco, tá? Gabigol expulso com nove minutos contra o Bahia, aquele lance absurdo, que o Gabigol não fez nada. Então, para de choro, concordo com o Davi Souza. É, temos aqui também o, o essa situação aqui do, do Rogério para passar para vocês, né? Ele tá quebrando tabus aí, mais um foi quebrado. É, ele não vencia o Corinthians desde que deixou de ser jogador para se tornar treinador, tá? Isso foi em 2017 é, e ele teve nos é, confrontos aí com o Corinthians, foram quatro derrotas e quatro empates. Ele não tinha nenhuma vitória. A primeira agora pelo Flamengo, justamente ele quebrando esse tabu, esse tabu né? É, chegou a hora de ter então a sua primeira vitória em jogo valendo liderança pelo Flamengo, né? E a primeira vitória pelo Mengão diante do São Paulo. O Flamengo tem que ganhar do Inter e se tornar líder. É outro tabu. Ele não conseguiu fazer isso nenhuma vez no campeonato. O Flamengo ganhar e se tornar líder. Teve várias oportunidades. Agora ele tem essa oportunidade num confronto direto contra o Inter. Outro tabu: vencer o São Paulo é, já treinando o Flamengo. E aí é na última rodada. O São Paulo já não tá lutando por nada. Já não vale mais nada. Já não vale título para o São Paulo. E aí é, o Flamengo. Vale esse título e são duas finais que a gente tem: uma contra o Inter, outra contra o São Paulo, mesmo não valendo nada para São Paulo. Mas aí é importante né a gente conseguir que o Rogério Ceni quebre esses dois tabus e seja campeão para passar a régua, fechar a conta. É... Aqui a Natália de novo: aí, Costa a Natália, Senna e Malvadão. É óbvio que tem uma, uma chance mínima né, do São Paulo é, ainda chegar, já que ele tem 35 jogos, o São Paulo. E ele tem 62 pontos, ele pode ir a 65 pontos, né? E aí Flamengo com 68, Inter com 69, faltando duas rodadas. É, o São Paulo teria que torcer para o empate de Flamengo e Inter e torcer para o Inter perder para o Corinthians e o São Paulo ganhar do Flamengo. Mas a chance de né, disso acontecer também é muito pequena. É, bem, vamos lá. É, os comentários aqui da galera... É, o Robério bon Boman vai comemorar seu primeiro brasileiro no Morumbi. O Sérgio Tavares Cardio, título em cima do São Paulo, seria a consagração para ele. É, o E.O. Thiago tem que quebrar o tabu no jogo contra o São Paulo. Então, os torcedores querendo muito que o Rogério Ceni quebre esses tabus. É tem aqui os comentários também sobre a matéria que eu coloquei né, no, no, no Instagram o café com fute absurdo é o, a Ana Paula Romão quem se importa com essas é, o Marcelo Milanês, meu amigo lá do Rio Grande do Sul falando que vá deixa para lá não pode xingamento então o Lucas Leão onze ver... vergonha dessa mídia né o Vitor Sete Alves o árbitro de vídeo desligado em São Januário Sendo tratado como normal, um bonequinho vomitando. Pois é. é o, o pessoal falando seremos campeões, pare de dar mídia para os outros, faça o seu trabalho apenas. O Igor RRC. Olha tá me chamando de azarado aqui. Calma, azarado. Rapaz, eu vou, te dizer, eu vou dizer uma coisa, aqui, cada um. É, o, o Diego Bigu. A mídia sempre foi podre contra o Flamengo. Contra tudo e contra todos. Isso aqui é Flamengo. É, o é, Camu Ribeiro. O choro é livre. <laughs> o Octa vem. É, Elias Dancetti, até a Record. Pois é, irmão. Pois é. Complicado. É... Eu, deixa eu responder aqui. Azarado. Uma pinóia. Beleza. <laughs> Minha avó que falava assim. Azara, é, falava uma pinóia. É, vamos lá passar aqui para vocês então as chances de cada equipe serem campeãs, né? É, eles colocam aqui o, o segundo site 538 da ESPN ligado à ESPN, né? Parceiro lá da ESPN. Com o, a vitória sobre o Vasco, eles contavam que o Inter teria um tropeço contra o Vasco. Então já deu errado. Eles colocavam o Inter. Com 43% de chance de título menos que o Flamengo. E agora o Inter subiu, segundo eles. Foi para 56% com a vitória sobre o, sobre o Vasco. né? É, e aí subiram então de 43% para 56% de chance de ser campeão. O Flamengo caiu para 44%. Tava com 54%. Mesmo ganhando o Corinthians, caiu para 44%. Tá? E algumas equipes que eles consideravam que tinha 1% tiraram, tiraram totalmente. Nem o São Paulo eles botam com 1% aqui. A questão aí do... Também para a gente passar para vocês. Do, do do Corinthians, né que é o último jogo do Inter. O Inter acabou que... Se tiver um empate entre Flamengo e, e Inter, o Inter leva uma certa vantagem. O Flamengo ganhando, ele joga pela vitória contra o São Paulo. Sem precisar contar com o resultado lá do jogo Inter e Corinthians. De qualquer forma, é ruim. Porque o Inter poderia tirar ponto... O Corinthians poderia tirar ponto do Inter e agora o Corinthians está fora da Libertadores com esse resultado aí o Corinthians está fora da Libertadores. Eu já olhei ali a tabela G é, possível G8 G7 G8 mesmo assim o Corinthians está fora da Libertadores. Então o Corinthians não tem muito motivo né para jogar óbvio que futebol é para ser jogado mas não tem muito motivo né para tirar algum ponto do Inter na última rodada. Esse fator é um fator preocupante. O Flamengo tem que pensar que tem dois jogos e tem que vencer os dois. Vamos falar do personagem central responsável por essa reviravolta né, no Flamengo, por essa fase boa do Flamengo, brigando pelo título, Gabigol. Né? O Caim Mota no Globoesporte.com trouxe uma matéria muito interessante. Segundo ele, internamente todos valorizam demais a importância do Gabigol nos momentos decisivos dos títulos conquistados e também por serem disputados. Ele trouxe uma conversa de bastidor interessante com o dirigente Rubro-negro que fala para ele o seguinte: com ele em campo a postura do time é diferente. Todo mundo fica mais ligado, mais concentrado. Seja por, é, por ele motivar no vestiário, seja pela correria dele em campo, seja pelas brincadeiras, seja por preocupação dele não brigar com um adversário e tomar cartão. Né? É... Tão espetacular quanto isso estão os números aí de gols. É, do, do artilheiro do Mengão, mesmo em uma temporada com, pan com pandemia e lesões. No Brasileirão foram 13 gols, Carioca 8, Libertadores 2, Recopa 1, Supercopa 1, Copa do Brasil 1. Total 26 gols e foram muitas assistências. Então, o Gabigol participa também muito das jogadas. Então, ele realmente é o cara, né, um dos grandes responsáveis dessa é, mudança de postura na reta final aí do Flamengo rumo. A essa disputa de título, vamos manter pé no chão nessa briga pelo Octa. O Rogério Senni falou sobre essa questão da briga pelo Octa e também é, falou um pouco sobre o Internacional. Ele falou o seguinte: acho que os atletas já são experientes em situações como essa. Boa parte deles, juntos, já vivenciaram isso. O foco não será perdido. É um time que tem a cabeça no lugar, os pés no chão. A gente entende a euforia do torcedor. Mas é uma decisão que começa no Maracanã e termina no Morumbi, tá? E aí ele fala que acho que os dois chegam com desejo de vitória ou de se manterem bem no campeonato. Se o torcedor pudesse estar presente, teria outra conotação, diferença muito grande, né? Mas o Inter veio aqui no Rio hoje e conseguiu vencer o Vasco. Mostra que é um time competitivo, tem seu estilo de jogo eficiente. São estilos é, distintos, mas que mostram capacidade de chegar. Ao título brasileiro. Lembrando que o jogo de domingo também acontece às 16 horas no Maracanã penúltima rodada do Brasileirão. É, o Inter pode ter aí é, apenas um jogador titular, né? Também é, no sistema defensivo deles. É, lembrando que os dois zagueiros titulares não vão poder atuar. O Cuesta recebeu o terceiro cartão amarelo, né? Rodrigo Moledo também. Rompeu o ligamento cruzado e é, o, eles também vão ficar, podem ficar sem o Rodinei, porque tem aquela situação é, deles terem que pagar um milhão de reais para utilizarem o Rodinei. E aí, caso isso aconteça, só o Moisés, né, do, do, do sistema defensivo titular, estará em campo contra o Flamengo. É, o Flamengo também, hoje, deve soltar aí o resultado. Né, da, da avaliação, ele ia reavaliar os atletas Gabigol e a Rascaeta, hoje no ninho do Urubu. E a qualquer momento o Flamengo pode estar soltando essa informação com relação à avaliação dos dois. É... O Flamengo, então, né, com o melhor ataque, agora contra uma, uma defesa, um sistema defensivo praticamente todo desfalcado do Inter. O melhor ataque do Brasileirão é justamente o Flamengo, seguido do Inter, mas o Flamengo tem 65 gols contra 60 do Internacional, 59 do Atlético eliminado, 56 do São Paulo praticamente fora e 50 go 52 gols do Grêmio. Então é isso, galera. Se inscreve aí no canal, é muito importante a sua inscrição. Aqui o botãozinho vermelho. Se inscreve aí no canal, aciona a notificação, o sininho, deixa aquele like maroto no vídeo. Também tem aí o nosso clube de membros, o Clube VIP, aí no comentário fixado. Tem o nosso desconto do Paparazzo Rubro Negro, cupom PAPA, PAPA, nas lojas espaço e loja.flamengo.com.br. 5% desconto com o cupom PAPA. Além disso, baixa o nosso aplicativo. Paparazzo Rubro Negro se encontra nas lojas da é, iOS, né, para iOS na, na Apple Store e também na Google Play para Android. Muito obrigado, saudações Rubro Negras, só que é Flamengo. Valeu, galera, abraço.